Então, pegando aí o livro na página 124, ele está falando aí sobre o cálculo mental, tá? Então, deixa eu dar um zoom aqui para vocês. Isto, olha que legal aqui também, tem um zoom. Então, Yuri, ele calculou 50 dividido para 6 mentalmente. Então, vamos ver aí como foi que ele fez esse, como ele pensou, melhor dizendo, como é que ele pensou. Ele pensa assim, não sei o resultado de 50 dividido para 6, mas sei de cor que 48 dividido para 6 é igual a 8, porque 6 vezes 8 é igual a 48, ou 8 vezes 6 também dá 48. Então, como 50 é igual a 48 mais 2, é fácil descobrir a divisão. 50 dividido por 6 tem um quociente 8 e o resto 2. Então, ele colocou depois de um papelzinho 50 dividido por 6, onde 50 é o mesmo que 48 mais 2. Então, 48 dividido para 6 dá 8 e restam 2. Então, ele colocou depois na sua atividade. Agora, vamos fazer a divisão como Yuri. 62 dividido por 7, que vai ser 56 mais quanto? Hã? Então, veja aí, para chegar em 62, vai ser quanto aqui, gente? 56 mais quanto que dá 62? Que vai ser o mesmo que 56 dividido por 7, que vai sobrar aqui o número 2. Então, a gente quer saber qual vai ser o quociente e qual vai ser o resto. Nós temos aqui 59 dividido para 9. Então, nós temos, para dar 59, nós temos o quê? 54 mais quanto? Tá? Que vai ser o resto. Então, 54 dividido por 9, você vai estar colocando aqui o resultado, que vai ser o quociente. E vai ser o resto. Só um momentinho. Retomando aqui. 44 dividido para 5. Quanto é que vai ser? Quanto mais quanto? Que vai ser, você vai fazer aí a divisão, dividido por 5. Qual vai ser o resultado e quanto vai restar? Na tabuada do 5, tem aí o número 44. É isso que você vai ter que se ligar. Na página 125. Oi? Vixe, Maria, como foi muito? Na página 125, nós temos aqui, para você que fazer o cálculo mentalmente, calcular mentalmente o quociente das divisões. Então, quanto é que vai dar 284 dividido por 2? Qual vai ser o resultado? Vai ser 104. Na letra B, 639 dividido para 3, vai dar 204. Na letra C, 120 dividido para 4, qual vai ser o resultado? 800 dividido para 4. Qual é o resultado? 820 dividido para 4 vai dar 200 e alguma coisa. E 545 dividido para 5 vai dar 100 e... Beleza. No número 3, você vai calcular o resultado das divisões em cada caso. Nós temos aqui o exemplo. 8 dividido para 4, 2. 80 dividido para 4, 20. 800 dividido para 4, 200. 8.000 dividido para 4 vai ser quanto? Lembra daquela regrinha do vezes 10, vezes 100, vezes 1.000? Ela vai estar se aplicando aqui também, ó. Perceba os zeros para você poder estar fazendo esta daqui. Na letra B, 20 dividido por 5, depois 200 por 50, 2.000 por 500, 20.000 por 5.000. 200 mil por 50 mil. Preste atenção no resultado que vai dar. Certo? Então, você pode estar, ó, cortou um zero de cada. Aqui tem dois zeros, você corta os dois zeros, corta aqui também. Aqui tem três zeros, corta três aqui. Aqui tem quatro zeros, corta quatro zeros aqui. Ah, você vai se surpreender com o resultado. Na letra C, 21 dividido por 7, que deu 3. Então, quanto é que vai dar 210 dividido por 7?
2.100 dividido por 7 e 21.000 dividido por 7. É só lembrar aí daquela regrinha dos zeros aí, tá bom? Na letra D, super, hiper, ultra, mega fácil. 80.000 dividido por 1, 80.000 dividido por 10, 80.000 dividido por 100, 80.000 dividido por 1.000 e 80.000 dividido por 10.000. Você observou alguma regularidade nesses resultados? Então, você vai estar respondendo aqui, a sua resposta ela vai ser pessoal. Número 4, você vai estar respondendo as questões onde Cláudio comprou 20 kg de carne por R$160. Qual é o preço do quilograma desta carne? Quanto Cláudio pagaria por 10 quilogramas? Aqui ele pagou 160 por 20 quilogramas, foi? Então, se ele pagaria quanto? É pela metade da carne. E qual o preço de 5 quilogramas desta carne? Na página 126, você estará aí... Entendeu? Dá para ver? Deixa eu ver aqui se dá para ver direitinho. Então, você vai estar resolvendo aqui essas 10 questões. O que você aprendeu? A balança está em equilíbrio. Qual é a massa da caixa? Então, você vai observar aqui o peso das... Quanto é que cada pezinho desse aqui tem? Você vai estar marcando o peso da caixa amarela. No número 2, em um campeonato de basquete, participam 4 equipes de Alagoas e 5 equipes do Acre. Se cada jogo deve ser disputado entre uma equipe de cada estado, quantos jogos diferentes podem ocorrer? Então, vejam aí quantos jogos podem estar ocorrendo com essas equipes aqui. 4 equipes de Alagoas e 5 equipes do Acre. Então, você vai perceber aqui que nós não temos nenhuma adição, nenhuma subtração, nenhuma divisão. Nós temos aqui uma multiplicação. No número 3, Eliana pagou R$20 por 4 bolos do mesmo preço. Quanto ela pagaria por 12 bolos iguais a esses? Então, ela pagou R$20 por 4 bolos, então por 12 bolos ela pagaria quanto? Quarto, em cada uma das 3 geladeiras do restaurante de Elisa, foram guardadas 4 caixas com potes de sorvete. Em cada caixa, há 6 potes. Quantos potes são guardados aí no total? Então, você vai observar aqui e está fazendo a sua multiplicação para saber o resultado. No número 5, leia como Cecília fez o cálculo mental. A qual multiplicação esse cálculo corresponde? Ela fez 7 vezes 20 e depois 7 vezes 9. E em seguida, ela adicionou os 2 resultados. Então, qual foi a multiplicação que ela fez? 79 vezes 20, 7 vezes 29, 16 vezes 20 ou 7 vezes 63. Número 6, Lorenzo comprou 860 salgados para uma festa. Eles foram igualmente distribuídos em 5 travessas, das quais apenas 3 foram consumidas. Quantos salgados sobraram? Então, você vai estar fazendo aí seu cálculo e respondendo aqui quantos salgados foram respondidos. Quantos salgados sobraram? E na página 127, número 7, Ivete pensou em um número. Ela multiplicou este número por 7 e obteve como resultado 784. Qual o número em que Ivonete, gente, Ivonete pensou? Ele pensou no número 102, pensou no 121, no 112 ou 134. Então, sempre relembrando das nossas aulas sobre aí os números pensando e multiplicando pelos números. Então, o que é que você pode estar fazendo aí? Você vai fazer o quê? O resultado deu 784, mas foi o número que ele multiplicou por 7. Então, você vai fazer o quê? Aí uma divisão. Número 8. Para conferir se o resultado da divisão 156 mais 13, ou mais não, gente, é porque aqui estou vendo mais, vamos pro livro.
156 dividido por 3 é igual a 12, está correto. Basta ele fazer 156 dividido por 12 e verificar se o resultado é igual a 12. 156 vezes 13 e verificar se o resultado é igual a 12. 12 vezes 13 e verificar se o resultado é igual a 156. Ou 12 vezes 12 e verificar se o resultado é igual a 156. No número 9, Laura comprou um celular, como mostrado abaixo, pagando prestações iguais a R$ 95,00 por mês. Em quantas prestações Laura comprou o celular? Então, você vai pegar aqui o 1.045 e vai fazer seu cálculo para saber quantos meses ela vai pagar. Então, como é que você vai fazer? Vai pegar o 1.045 e está dividindo por R$ 95,00. E o número 10, todos os meses do ano passado, Pedro depositou R$ 325,00 em sua conta poupança. Muito bem, Pedro. Qual foi o total depositado por Pedro nesse ano? Então, você vai pegar aqui esses R$ 325,00 e você irá multiplicar pela quantidade de meses que tem no ano e você vai saber qual foi o resultado. E nós temos um quebra-cuco, quando os cachorros de Joaquim consomem juntos 40 quilos de ração por mês. Se ele comprar 25 sacos de 20 quilos cada um, será suficiente para alimentar os cães por um ano? Será sim ou não? E se sim, por quê? Quanto ele gasta por dia aí, por ano? E quanto ele terá comprado de ração? Belezinha?